Todo mundo no chão! No chão! Calma, você aí. Cala a boca! No chão, no chão! Tira a mão daí! Bomba aqui. Eu mato ela e mando isso tudo pelos ares. Vai fundo. Eu não faço compra aqui. Seguinte, amigão, fica calmo. Quer conversar? Vamos lá. Eu adoro conversar. Eu não quero conversar com você. Chama a televisão pra cá. Anda, chama. Não posso fazer isso. Por quê? Com louco eu não negocio. Eu mato. Eu não sou nenhum louco! Eu sou um herói! Você está diante de um caçador! Sou o herói do mundo novo! Você é uma doença. E eu sou a cura. Morra! Solta!